Bom dia, dona Lazinha. Bom dia, Chico. Tá muito frio? Ah, tá. Você vê, pode dar café hoje. Café gelado, né? É, você viu? A senhora tá bonita hoje, viu? Ah, fiquei bonita, mas sempre foi bonita. Não, com a roupa. Deixou caramba. Mais bonita com esse lenço na cabeça. Ô, dona Lazinha, vamos filmar alguma coisa hoje? Vamos só com a canjica de milho vermelho. Por que milho vermelho? Amarelo, né? Vermelho. Amarelo? Amarelo. Mas por que não o branco? Não, faz dos dois, né, Chico? Mas por que que a senhora quer fazer do amarelo? Ah, porque o amarelo era o antigo que nós fazíamos, né? Ah, vocês faziam do amarelo. Porque não tinha branco. A maior parte das pessoas que eu converso conhece mais a canjica de milho branco. E a senhora é do amarelo. É do amarelo, tinha, mas o amarelo, o branco não tinha. Depois que apareceu o branco. Depois que apareceu o branco. É. E a canjica, a senhora falou que era comida meio normal na casa suas, né? A canjica era, nós socava e cozinhava na panela sem pressão, porque não tinha pressão mesmo, né? É. E ficava a semana inteira. Ficava a semana inteira no fogão. O fogo aceso a semana inteira. A hora que você quisesse comer, já tava lá no fogão, que não pagava fogo, né? Podia pegar qualquer hora lá. Podia, qualquer hora que quisesse. E de vez em quando, por causa de deixar em cima do fogão, não queimava embaixo? Não, porque aí o fogo ia indo, pagava, né? Ah, porque o povo vaga. Ah, tá certo. Essa é a vantagem do fogão de lenha, né? É, porque deixa só para conservar, né? Tá certo. Então, esse milho amarelo, a senhora comprou fora, plantou? Não, eu plantei. Ah, é plantado seu mesmo? É planta minha aqui. A senhora que pegou no enxado, fez a cova? Fiz a cova, fiz a terra, plantei o milho, colhi o milho. Que legal. Mas a semente é antiga ou é semente nessas novas aí? Não, é semente dessa nova mesmo. Essa semente nova, né? Então, o que que a senhora botou para plantar o milho na cova? Pois é, esterco. Esterco? É. Mais nada? Não, mais nada. E a cinza do fogão, a senhora faz o quê? Ué, a cinza do fogão, né? Põe na horta também, né? É o que tiver, nós põe. É, mas eu pensei que ia pro sabão. Não, porque... Olha lá o homem, olha lá o homem. Foi carregar lenha. Bom dia. Então, daí as cinzas aí nós põe assim, na cebolinha, põe na couve, né? Tá. E às vezes junto pro sabão também. Às vezes junto pro sabão. É. Então tá bom. E aí, primeira coisa que nós vamos fazer, o que que é? Eu vou pegar esse pico de milho, é pra debulhar o milho. Ah, você vai debulhar ainda? Vou debulhar. A sua mão vai aguentar com esse frio? Ah, aguenta. Eu sou forte. Então tá bom, vamos lá, porque a minha tá gelada aqui. Tá gelada? É. Ah, você tá filmando geada ali? Eu tava filmando a geada agora há pouco ali, é. Ah, tá. Nossa. Então vamos lá, vamos arrumar uma peneira, né? Vamos lá pegar o milho. Vamos lá. O fogo já tá aceso, não? Não, porque o fogo que ela se acendeu pros pagôs, né? Nós tem que tirar a cinza dela, né, pra pôr, né? Ah, vai pegar a cinza, né? É, pegar a cinza e pôr no milho. Tá bom. Vamos lá atrás do milho. Vou ver aqui que ela achou. Onde que tá esse milho? Tá lá? Não, o milho tá aqui. O milho já tá aqui já. Aqui então tá bom, vamos ver o que eles estão fazendo com esses dois lá. Bom dia, dois. Bom dia. Que lugar que é esse aqui? É o lugar da bagunça, do Lazinha. É. Até arrumar, né? Não tem teto, aí tem que pôr aqui onde tem a laje. Casa sem teto. É. Ah, vocês vieram pegar o pilão. Tem pilão. Gente, mas esse pilão aí... Peraí, pai, eu ajudo o senhor. Você aguenta, seu Miguel? Precisa de ajuda. A mão tá... Não, o Miguel, você não vai carregar ele, não. Nossa senhora, e a hérnia? E as costas do homem? É leve. É leve. O homem, você tá querendo aparecer só porque vai estar filmando, né? O João coloca nas costas e vem também. É. Não, mas o João é novo, né? É. O João só com paçoca mesmo. É. Isso aí é paçoca? É. Deixaram o resto pros ratos comer, né? O rato tem que alimentar. Não, isso aqui é colorau, tá, né? Aqui com rato. Isso é colorau? É, acho que é, né? Aqui mesmo, né? É, a última coisa não é paçoca. Vou comer. É mesmo, paçoca. Tá louco. Bom, milho. Cadê a vassoura, mãe? De buiar o milho. Isso é mamona? Isso aqui é a mamona da Penha. A mamona da Penha. É. Gente, é grande esse grão de mamona? Nossa, não. Só que esse aqui, Chico, ele pesa menos. E esse piquitico aqui pesa mais. Os piquiticos pesa mais? Pesa mais, ele é liviano. Ah, que interessante, né? Mas vocês já fizeram alguma vez pra ver se rende a mesma coisa ou não? Não, acho que a Penha fez. Você fez. Já fez, Penha? Fiz. Rende igual ou? Não. Esse o grandão rende menos. Rende menos. Rende menos. Ele tem mais massa. Deve ter ar dentro da massa, né? Ah, ele é levinho, você faz assim, levinho. Agora o outro você sente. Falando. Tem o grão, parece um grãozinho de feijão. Sei. Esse ali parece uma folha.
E aprovou o óleo de mamona? Aham. É. O povo tá gostando. Você já tá vendendo? Já. A mãe tá vendendo também, a mãe fez, eu filmei a mãe fazendo um. Ah, olha só. Aí já tá vendendo. Bom, então já. Quem quiser óleo de mamona, azeite de mamona, né, que é mais conhecido. Ou óleo de rícino, que o povo conhece, óleo de rícino, né? Fone na descrição do vídeo. Isso. Encomenda que a Penha manda pelo correio. É, nós manda. Mandei pra bastante gente. Beleza. Uns pra fazer remédio, né, e outros pra pôr no shampoo. Pra que o povo usa azeite de mamona, Penha? Tem uns que põe no shampoo, pra? Né, pra queda de cabelo, e outros pra fazer pra pôr na ferida. Uhum. Sabe aquela pomada que o povo antigamente fazia com a gordura do porco, né, ou com o sebo de carneiro, que hoje tá difícil? Faz com óleo de mamona. Sei. E também para intestino preso. É, para intestino preso, não. Faz no, esquenta um biguinho no ouvido, dor de ouvido, né, mãe? Dor de ouvido. Dor de ouvido é bom. E tem uma senhorinha lá, Dona Benedita, lá em São Paulo, que ela falou que pode tomar 3 gotinhas para bronquite. Para bronquite? Para bronquite, mas tem que ser a lua certa. Ixi, qual que é a lua certa? Ai, e ela mandou o papelzinho pra mim, tá no meu celular, depois eu vejo, eu falo. Faça favor, porque daí a gente escreve aqui, se der tempo aqui, tá. A gente escreve aqui embaixo, tá bom? Tá, eu pego ali depois pra você, sim, mas senhora. Ela falou que é 3 gotinhas numa lua, na lua. Uhum. Um dia antes ou 3 dias antes, é uma coisa cura assim. Bronquite. Cura não bronquite, não é simpatia. Não. Bom, deve ser, deve, né, com ser, lua, é, né? Com lua, eu acho que é. É. Mas é o povo antigo, né, que sabia disso, então quer dizer que é verdade, né? Mais uma receitinha. Mais uma receitinha, é. Legal. Ela falou pra mim assim, Penha, quando você for fazer o óleo de mamona, não faz na crescente. Faz 3 dias depois da lua, da lua nova. Tá. Eu acho que a dona Bega falava isso mesmo, né? É. Aí, a Bega gosta mais de fazer na crescente, que ela disse que aumenta o azeite. Sei, cresce. Mas eu não achei, né? Fizemos teste. O seu não cresceu? Não. Ele demora mais, porque ele começa a fritar e demora mais para o óleo ficar só o óleo, né? Senão fica aquela água da água do fritura, mas... Bom, vamos voltar para a donazinha aqui, que ela já tá nervosa já, né? Mas eu tô com frio. Tá com frio, é. Eu ia falar frio, mas falei nervosa. Aí olha que milho lindo, aqui, gente. O milho amarelo da donazinha, olha que coisa linda, gente. Você vai debulhar na mão? Vou debulhar na mão. Muito bem. Por que a senhora tirou os milho das pontas e do pé? É que quando vai plantar, faz isso. Mas esse aí, o de plantar, não é o do meio? É o do meio. Ah, tá. Mas aqui não é planta, não é que faz canjica também. Não, eu sei, mas o que a senhora já tirou? Tirou pra quê? Ela tirou e moeu, deu pra galinha. Ah, deu pra galinha, entendi. É. Agora que eu tô entendendo. Vocês plantam, o melhor para plantar é o que fica no meio mesmo, né? É o grão maior, né? É. Até para fazer canjica, a ponta e o pé é melhor para fazer canjica, fica redondinho, né? Ah, então já não vamos fazer com o melhor, né? Não. Quem sabe quando nós plantar, nós faz, ué. Faz outra vez? Faz outra vez. Ah, a senhora pega um sabugo pra ajudar, né? Eu já vi fazer isso mesmo. Uhum. Esse serviço quem que fazia, dona Lazinha? Era a mãe? Era o pai, né? O pai? É, o pai que fazia. O pai que debulhava? É, debulhava e a mãe socava. Mas, e o pai fazia na mão, assim? É, na mão. Vocês não tinham aquele... Não tinha debulhador, não. Debulhador, né? Não. Eu tô escutando as maritacas, né? Que alguém chama de tiriva, né? Você chama do que esse periquitinho aí? É tiriva também. Tiriva, né? É, maritaca. Maritaca. É. E então, eles não pegaram seus milho esse ano? Não. Não? Não. Porque esse bicho é louco pra comer o milho maduro, né? Ah, é. Até o arroz que eu plantei ali, eles falaram que os passarinhos iam mexer, o passarinho não mexeram. Mexeu. Mas é porque a senhora plantou de pouquinho. Quando é pouquinho assim, acho que salva, né? Será? Ah, eu acho que é. Não sei, porque muitos plantaram que eu dei, disse que não nasceu. A Doce Dias, que o dela nasceu e ela colheu. Não, mas não é de não nascer, do passarinho do pegar. Do passarinho pegar. É. Agora tá mais difícil, né? Depois achar. Então, fica mais difícil já, porque já que é pouco, né? É. Quando é muito, às vezes vê de longe. Vê de longe, né? Então, nós comemos uma canjica branca outro dia.
E agora nós vamos comer a canjica amarela. Amarela. Eu quero ver se tem diferença de sabor. A senhora acha que tem, né? Eu acho que tem, que essa aqui é mais forte. Que essa aí é mais forte. A outra é mais fraca, né? Tá certo. Eu acho, agora não sei se você vai achar. Então, eu vi nos comentários que o pessoal do Nordeste, eles conhecem isso que a gente chama de canjica, eles conhecem por mungunzá. Ah, é? É, então é outro nome. Então, eles olham, eles chegam assim e falam, ah, mas isso aí não é canjica, isso aí é mungunzá. Mas então nós estamos explicando, né? Uhum. Aí, ó. Não tá pronto ainda, seu Silvestre. Então chegou antes da hora. Bom dia. Bom dia. Nós queríamos filmar o senhor lá, mas falar que o senhor não vai estar lá hoje de manhã? Já tô com meu carro lá funcionando, em viajar. Você vai viajar? Vou. Mas será que vai dar tempo nós filmar o senhor hoje, quando dá, a volta? Dá. Dá? Que hora que o senhor volta? 11 horas, tá aí? Eu vou sair daqui 9h30, por aí, 10. 11 horas o senhor tá de volta? 11 horas não, 11 horas eu tô lá na cidade. Ah, 11 tá na cidade? Meio-dia, rapaz, ainda tá lá ainda. Ixi! Então vamos ver se vai dar tempo de filmar alguma coisa. Porque nós de tarde nós vamos filmar lá o seu Joaquim lá em cima. Vamos ver se dá. Se não, nós filmamos amanhã de tarde, será? Ah, pode ser amanhã também. Pode ser amanhã, né? Se ser hoje. Então tá bom. Amanhã vai ter folga. Tá frio pra caramba, não tá? Nossa, deu a jada negra. O que, que é jada negra? Já viu falar na jada negra? Não. O que, que é? A jada é jada negra. É diferente da outra, branca? Pega em tudo quanto é lugar. A branca pega nos baixos só? É, não. A branca não, tem um outro nome que pega só na varja, é outro nome que eu não sei ainda. Eu peguei outro nome, esse nome. Mas onde você escutou falar jada negra? Reportagem, né? Ah, reportagem? É. Televisão. O senhor tá ligado, hein, seu Silvestre? Oi, eu sou ligado na reportagem. Só falta eu ter o celular agora, né? Já foi tudo, Nozinha? Já desbunhei lá. Ah, então tá bom. Se eu tivesse, dá licença que agora a estrela é outra. É. Com licença. Tá bom. Esse tá caçando a mão do pilão? A mão. Tá até vermelho de socar. Ah, essa aqui é coral. Coral, né? E essa mão aqui é pra socar canjica. Ah, uma, uma pra cada lado, tá. Um lado pra cada coisa. Um lado pra cada coisa. Diz que a Penha diz que limpou isso aí. É, mas não tá bem católico não, né? Mas então daí como que nós faz? Vai tem fazer que passar aqui? Mais pano aqui, né? Pano? É, traz um pano de prato pra mim, vem. Onde que o pai tá? Não sei. Por quê? É que pediu as coisas pro tio e aí o tio tá indo pra cidade. E seu carregador de pilão, carreguinho? Pronto, então vamos pra lá. Nossa, o homem tá forte, viu? Tem que pegar o lado, certo? Tem um lado bom, né? É um defeitinho. E aí, tem mais enverga, mas não quebra, não. Agora sim. Olha. Pronto, agora nós tá no lugar certo. Agora tá, né, Chico? É, se eu tirar essa cadeira daqui, porque senão... Bota lá pro meu quarto, melhor. Pronto. Ainda tem canjica branca ainda, ó. Tem canjica ainda. Ó, meu coco põe leite, ó. Então, dona Lazinha, agora que o milho tá debulhado, nós vamos fazer o quê? Qual que é? Eu vou dar uma banada nele, né? Ah, é? Ah, o que que a senhora tá fazendo aí, dona Zinha? Explica pra nós. Tirando a cinza. Tirando pra quê? Pra pôr na canjica, no milho. Ah, no, onde? Vai botar cinza na canjica que vai socar, é isso? É. A água tá quente. E aí, a senhora tá fazendo o que agora? Agora eu tô pondo a água, já pus a cinza, né? Aham. Uhum. Pra que que bota essa água, dona Zinha? É pra ficar mole o milho, né? Aham. Uhum. Agora tem que pôr mais cinza. Pilãozinho meu também torto, hein? É, esse pilão funciona bem no chão de terra, né? Não, mas aqui, né, foi funcionar como quiser, né? Tá
então tá bom. Mais cinza. Mais cinza. A mãe tirava direto do fogão assim mesmo? Tirava. Então se der uma queimadinha não tem problema. Não queima. Não? Queimadinha do quê? Ué, porque tá vindo com brasa, né? Mas a brasa coisa tem água aqui. E ó. Vamos ver se dá pra nós socar ela. A mão. A mão. E não precisa esperar o milho inchar um pouquinho, não? Não. Não. O arroz não é só cava, Chico, também. De duas, um pilão, três, um pilão. Três pessoas? Três pessoas. Ô, dona Lazi, quando vocês socavam de dois, de três, não cantava alguma música junto pra dar o ritmo? Não. Não? Não. Era só o barulho do pilão e da mão. E de vez em quando não batia uma mão na outra, não? Não. Não? Não. Como assim? Vocês eram tão boas assim, é? Mas era. É, porque não tem outro pilão aqui, senão esse aqui também podia fazer de dois. Mas quem que ia fazer com a senhora? A Penha? Sabe se é a Penha, hein? A Penha sabe, será? Sabe. E hoje a senhora usa fazer ainda isso aí? A canjica? Quando? De vez em quando? Quando tem milho eu faço, e quando não tem a gente compra. Mas então a senhora usa fazer? Usa. Mas assim, tem alguma data especial que a senhora faz ou faz qualquer hora durante o ano? Não, a hora que quiser. A hora que quiser. É? Não é nas festas juninas? Não. É o que tiver com vontade, pode. E o donazinho come quente ou come frio? Eu gosto de quente. Gosto de quente. Mesmo no verão a senhora mesmo gosta de quente? Gosto de quente. Uhum. E gosto também assim com leite, sem açúcar, ou canjicas, ou o milho soca puro, gosto é com meu. Com água, né? Com água. Sem nada também? Sem nada. E o outro já põe leite moça, põe coco, sabe? Mas eu não gosto muito. Eu também não gosto muito. Só que tem com o pilão, tá? É fincando espinho a mão, ó. É mesmo? Mas que mão ruim, não podia acontecer isso, então. Não, mas dá pra você ver o é de eucalipto, será? Não sei. Dona Lazinha, essa vassoura que a senhora estava usando aí é do quê? Feita do quê? Isso aqui não é faca de capim, né? Rabo de burro. Rabo de burro. É. A senhora que pegou no mato aí? Eu peguei no pasto. No pasto. É, reboca o fogão sim, reboca a parede. Ah, usa de brocha também? De tipo... brocha, é de brocha também. A senhora usou bastante cinza, né? Eu acho que a sua cunhada, a dona Lígia, acho que ela não botou tanta cinza, não. Não? Não. Ué, deve ser diferente. A senhora vai botar mais ainda? Não, vou mexer. Ah, vai mexer. É que a vera no fundo, ela não soca. Tem que mexer pra igualar, né? É. Esse pilão aí é antigo seu ou não? Esse aqui é o pilão da minha mãe, né? Esse era da sua mãe? Esse era. A senhora não sabe que madeira que é, não, né? Não sei. Ele já foi reformado, né? Foi reformado e foi coisado com lata, já. Olha. Mas o reforma já não tá valendo nada, né? Porque... Ah, não. Não sei nem não. Quer ver mais, não. Porque quando a minha mãe comprou, já o pilão já era assim, né? Ah, ela comprou pronto já. Ela comprou pronto. Não foi nem feito em casa pelo pai, nada. Não, não. Agora você vai banar? Agora eu vou. Porque se deixar muita casca aí é ruim, né? É porque você tem que ir banando e ir coisando pra ver o milho de novo, né, Chico? Pra ver que jeito que tá o milho. É. Ainda tem muito pra socar, não tem? Tem. Porque quando que compra, o irmão do Orlando, quando compra a canjica branca, pra ter um gosto dessa que soca no pilão, aí marra uma trouxinha de cinza
É, ouvi falar isso aí. E põe para cozinhar. Na hora que estiver cozinhando, coloca o trouxinho em cima. É, coloca o milho lá, a canjica já pode fazer isso. Será que não ajuda a amolecer também? Ah, pode ser, né? Pode ser, né? Aí, Chico, ainda tem mais ainda pra tirar, ó. Tem muito, né? Tem. Tá longe ainda, né? Tá. Acho que umas duas, três, né, socadas ainda, né? Porque... Aí essa aí a senhora separa, né? Bota na outra peneira. Eu vou pôr na outra peneira, pra me pôr ali. Quer dizer que essa peneira a senhora compra? É. Esse aqui é o rapaz ali embaixo que faz. Ela vai estar fazendo assim, mais tipo, assim, mais bonito, sabe? Sei. Essa aqui foi a primeira que ele fez. Ah, e começou agora? Começou, porque ele morava em São José dos Campos e agora ele veio pra cá, ele tá morando pra cá. Mas ele era daqui? Ele era daqui, nasceu aqui. Nascido aqui, foi fazer a vida lá e voltou. Aí voltou. Quanto que ele vende uma peneira dessa, sabe, Donzinho? Depende, é 45. Não depende da cara do freguês, não, né? Não, porque daí assim, é o tamanho, né? É o tamanho. Tem três tipos de tamanho que você quiser. Uhum. Essa aí é nova, a senhora comprou de pouco, né? Essa aqui foi gostos de... Aí tem uma aí também, pá. Pra vender, sabe? Como? Ah, ele deixou aí com a senhora pra vender? Ele deixa aqui pra mim, eu capei, pra nós descer. Ah, mãe, então já vou levar já. Então tá. Ajudar o rapaz. Uhum. É rapaz ou é senhor? Ele tem 55, é senhor, né? 55 é senhor? Acho que é, né? Nossa, então o que que eu sou, né? Senhor mais velho. Eu sou o senhor mais velho. Ele ainda é senhor, mas ele é mais jovem. Senhor mais jovem. Ele é que já é avô já, né, Chico? Então ele não é muito novo, né? É. Então foi ele que pintou minha casa. Ah, foi ele que pintou sua casa. Ele é um pedreiro, ele é carpinteiro, ele é tudo coisa, sabe? Esse que era o trabalho dele lá em São José, não? Não, lá ele trabalhava em fábrica, eu acho, né? Fábrica. É. Aí ele mora ali. A casa dele parece casa de novela. Por quê? É bonita? É bonita, tem jardim. Ah, eu prefiro essa casinha de pau a pique. Ele faz caminhãozinho, sabe? Ah, ele faz artesanato? Ele faz. Mas será que ele não quer filmar com nós? Aquelas sabe aquelas letras assim que você vai com as madeirinhas assim? Que você escreve. Aquela plaquinha que escreve. Plaquinha, isso. Rancho, pedacinho do céu, isso, não sei o quê, né? É. O portão foi ele que fez? Esse portãozinho aqui? É. Vamos filmar o portãozinho. Pronto, vai ter um prego. Esse aqui tem ferro, viu, Chico? Tem ferro, né? É, eu vou falar assim, põe ferro, porra, esse panela de ferro. Então. Esse aí vai dar vitamina. Vai dar vitamina. Dona Lazinha, o pai e a mãe plantavam milho, não? Plantavam. E aí, quando vocês guardavam o milho, que jeito que era guardado? Tinha paiol? Não, na tuia. Na tuia? É, fazia de taquara, fazia de bambu e depois rebocava ela com um bote de vaca. Ah, rebocava. Rebocava, e ponhava arroz ali e ficava o ano inteiro. Uhum. Aí tirava assim, pra sacar no pilão, pra limpar na maca de que limpava arroz da cidade, né? E o rato não roía ali a terra e o bambu pra... Pra conseguir chegar no milho? Não. Não? Não. Vocês tinham gato, não? Aí tinha gato, né? Ah, vocês tinham gato. Tinha gato. Isso aqui não consegue fazer com tal de chuva, Chico. Pois fazer é. Fazer uma minha com chuva. É isso aí que... Aí só acaba cozinhar e ficar de cozinhar. Aí na hora do café da tarde era canjica. Porque aí não tinha jeito de fazer serviço pra fora. Ia fazer as coisas aqui pra dentro de casa, né? É. Dona Lazinha, tem saudade desse tempo, Dona Lazinha? Ah, eu tenho. Tem? Eu tenho e eu gosto, né? Mesmo que era mais difícil? É, mas eu gosto. Porque quando eu fico assim mexendo com terra, casa, assim, terreiro, sabe, uhum. Na horta, aí o dia passa, né? O dia passa. O dia passa, porque se você ficar assim, você fica só pensando bobeira, né? Então quer dizer que a senhora gosta mesmo, né, de mexer com a terra. Ah, eu gosto. Quando a gente esquece o tempo, é porque a gente... É porque você quer terminar aquilo ali, né? Aham. Uhum. Você vai, amanhã você vai fazer aquilo. Aí você já levanta e já sabe o que você vai fazer, né? E essa geada, Dona Lazinha, estragou alguma coisa sua?
Ah, acabou um pouco, né, Chico? Tudo, né? Um pouco de tudo. Um pouco de tudo, porque banana também não tem, alface, é couve, fica dura, né? Alface fica dura. Fica dura como assim? É por causa de caiuajada nela, hein? Tá, mas ela não morre. Fica, não, não morre, mas só ela fica dura. Ela fica dura, só que ela não fica aquele gosto gostoso, né, negócio assim. Massinha, né? Massinha, não. Eu vi que a senhora tinha ali aquela língua de vaca, né? Como é que chama? Aquela peixinho. Ah, tem. Tem, né? Então, aquela lá não sofreu, né? Não, aquela parece que aquela meio durinha, né? É. Mas assim, alface, aquelas outras coisas assim, é chicrora, né? Não sei se você viu lá, que esse pé de chicrora lá. É. Mas tudo é natureza, né? Né, Chico? Faz parte, né? Faz parte, mas se Deus quiser, logo a chuva tá aí, as plantas tá... O calor já vem. É, o calor já vem. Semana que vem acho que já esquenta. Ah, é, se Deus quiser. Ô, Dona Lazinha, e o alho? O alho sofre congelado ou não? Ele queimou também um pouco, você viu? Mas ele não morre, né? Não, ele é mais rígido, né? Certo. Mexe. É porque lá no fundo ela não vai. É. Hoje eu vou comer canjica de novo, Chico. Vamos. Deus quiser. Isso aí é uma comida que eu acho que não enjoa, viu? Não mesmo. Olha, até o Orlando. Ele preferiu o almoço dele ontem, preferiu isso daí. Então, porque é uma comida assim que não ataca nada, assim. Ela é neutra, parece, né? É. Principalmente se a gente come ela meio sem tempero. Ele botou sal, açúcar, não? Depois mel. Foi mel. Foi mel. O negócio tem coisa, é com a mão, eu quero ver. Porque é a mão entra lá no buraco, né? Entra. E tira. Precisa socar mais uma vez, Chico. É três vezes mesmo. Ô, Lalazinha, quando a senhora soca, é pra tirar a casca e aquele coraçãozinho dele, não? É. Tem que sair os dois. Tem que sair os dois. E aí a passarinhada gosta aqui fora, né? Ah, eles vêm comer. Vem. É já que eles vêm. Uhum. Porque eles que vão fazer com a ponta e com o pé do milho, sabe? Da espiga. Porque é mais redondinho. Mais redondinho, ele é mais duro e ele não quebra. E assim já quebra, já assim quebra, porque ele é grandão, né? Se você for muita força, daí quebra. Ah, então tem que medir a força. É, ué, porque se for coisa assim, você já põe a cinza, põe a água. Uhum. Eu não sei se tem algum redondinho, que acho que não tem não, porque não tinha lá, né? Não tinha, é. Ficou só os do meio. Ficou só os do meio. Ô, Dona Lazinha, o que a senhora fica pensando enquanto a senhora tá banana aí? O que eu fico pensando? É. Fico pensando nada, fico pensando que tá bem, tô fazendo aquilo lá porque... Eu tô gostando de fazer aquilo lá. Mas é o fim dele, né? Pra não comer depois. Você tá pensando nele pronto, né? Pra comer, é. Ah, já entendi. Pra comer, aí. Na minha cabeça, a senhora tava lá longe, lá no passado, assim, quando a senhora morava com sua mãe e com seu pai, né? Eu pensei que a senhora tava lá. Não, eu tô pensando de comer ele. A senhora tá aqui, né? Eu tô aqui, eu tô pensando de comer ele. Tá bom. Isso porque a Dona Zica acabou de tomar café, né? É, eu acabei de tomar café, mas isso aqui vai ali, pá. Na hora do vai, café da tarde. Vai ser o café, né? Da tarde, café, né? Café da tarde, à noite, né? A janta pode ser também, né? É. Café da tarde eu não vou estar aqui, mas nós experimenta depois que eu não voltar, né? É, depois eu voltar. Que daí agora eu vou coisar ele, lavar ele, deixar ele de molho e tirar essa cinza tudo, sabe? Ah, é. Tira a cinza e deixa de molho, né? Igual... É, aí depois que eu vou pôr ele pra cozinhar. Certo. Talvez até hoje ele não vai ficar muito bom. Fica bom amanhã, né? Ele fica melhor no dia seguinte. É no dia seguinte, porque ele descansa, né? Fala que descansa, né? Macia mais. Macia mais. É, aí você não vai pôr na pressão, porque eu não gosto de pressão. Certo. Eu vou pôr no normal, pra dar normal. A senhora não gosta de trabalhar sob pressão, né? Não. É porque tem hora que às vezes precisa, né? Mas se você pôr o feijão amanhã, eu vou pôr o feijão de molho, que amanhã eu não vou cortar não, eu mandei, vai com ele. O que eu vou fazer? Eu vou pôr o feijão de molho e vou pôr pra cozinhar no cordelzinho de ferro. Devagarzinho. Assim, normal. Uhum. Eu vou fazer isso aí amanhã, se Deus quiser. Que aí o Miguel arrumou a lenha hoje e eu gosto de lenha desse jeito, ó. Faz umas brasidão bonito, sabe? É, lenha rachada assim, lenha, né? Lenha rachada, é.
É, porque aquela outra inteira ali não presta não, né? Então, porque ninguém comprou do ano, que estourou demais, não cabe nem na boca fogão, hein? Pois é. Lenha. Ó, Chico, eu gosto muito de fogão de lenha e panela de ferro e as coisas cozidas assim, devagar, entendeu? Sim, tudo devagar. Você pensa que eu gosto de carne da geladeira? Não. Eu gosto de carne que você tira, assim, já pega, já mata, já faz, sabe? Ah, é? É, eu vou como porque não tem jeito também. Mas diz que a carne quando faz, assim, antes de escorrer o sangue, ela não fica muito boa? Ah, fica assim. Fica? Fica, o gosto é outro. Quando eu fiz lá no barrinho, ele disse, não, tem que escorrer o sangue no dia seguinte, é que ele vai lidar com a carne. Ah, não. Não é, então? A senhora é... Não, matou, sou... já prepara? É, eu acho que matou, já tirou assim, vez quente do porco lá, que esse pedaço já faz. Já faz. É. Mas frango eu não sei também. Se é carne de vaca que é assim, né? Ah, tá. E frango também é bom você pegar na hora, assim, já matar já e matar, fazer. Já matar e já fazer. É. Não deixar na geladeira para outro dia, pô, para guardar, sabe? Já muda o sabor? Já muda. Mas muda o sabor, só a consistência também? É, muda também. Muda também. Tudo? Muda tudo. É a mesma coisa que você vai pegar uma verdura para você fazer da horta. Ah, é a mesma coisa. É diferente, você presta atenção para você ver. Não, isso é da horta eu sei. Quando você então, tira e, da e planta... E mesma coisa a carne também. A fruta também é a mesma a coisa. A fruta também é a mesma coisa. Você apanhar no pé para essas coisas, o negócio é você carregar ela ou comprar e já fica... Nossa, comprado nem fala. Eita. Passou no caminhão, passou na loja, foi para a geladeira. Então... Todo mundo pôs a mão. É, quantas pessoas que... Né? Mas é... Tem que ser assim, né? Fazer o quê? Terceira socada. É, terceira. A senhora acha que vai só essas três? Eu acho que sim. Nossa, lá na Lígia nós fizemos umas meia dúzia no mínimo. Por quê? Não sei. Não, é o jeito dela, né? É, eu é tô... porque eu parece que lembro que eu nunca vi que ela fez isso. E minha Canjica? Mãe dela, não. É. Mas ela fazia assim, porque ela falou como que era. Ah, então tá bom. Se ela falou, falado, né? É. Vamos respeitar as coisas do outro, né, Chico? Com certeza. Ele faz de um jeito, eu faço do outro, porque as coisas sempre não é igual, você notou, né? É. Um faz de um jeito, faz do outro. Ainda bem, porque daí a gente pode aprender alguma coisinha com o outro, né? É, diferente, né? É, diferente. Porque se fosse tudo igual, também não tinha sentido. Filosofia da dona Lazinha. É. É isso aí, hein? Mas socava arroz também, Chico, pra semana inteira. Cada, a duas irmãs minhas, a mãe dava tarefa pra eles. Uhum. Era pra eles socar, sabe essa lata de como fala que é de guarda-mantimento? Sei. Cada um tinha que socar uma lata que é cheia de arroz. Cada um socava pra semana? Pra semana. Não, mas é muito então, né? Então, mas aí tinha duas filhas, né? Então, por modo de um não ficar falando que a outra vai demais, né? Ah, então tinha que cada uma fazer um. Aí tinha que fazer um, é, cada um fazer. Pensa bem aquele arroz vermelho. Pra ele ficar mais ou menos, tinha que pôr fubá nele. Pra ele ficar branco. Não ficar branco, ficar de listrinha, mas ficar melhor, né? Tinha que pôr fubá. É, aí fazia na panela de ferro, o negócio ficava roxo. E era gostoso comer aquilo lá. O feijão, o arroz que você tá falando, ele tinha alguns vermelhos, é isso? Não, vermelho. Todos eram vermelhos? Todos vermelhos mesmo. O grão era vermelho? O grão era vermelho mesmo. É igual aquele arroz que às vezes você compra assim, né? Meio integral. Aí, é. Mas aí você tinha que socar ele, porque se deixasse ele com uma socada ou duas socadas, ele ficava áspero. Áspero, sim. Aí você põe o fubá nele aí ele ficava malizinho. Malizinho. Aí fazia na panela de ferro e deixava lá, né? No canto de fogão. Arrumava uns pratos, daqueles pratos esmaltados, uh-huh. E fazia o pai com os meninos, que é os irmãos, ficar trabalhando na roça. Aí você fazia janta, por exemplo, né? E nós tirávamos o nosso e partávamos daí e ponhava assim, tudo carregadinho no fogão. Quando ele chegar, tá quentinho, porque eu fogão pra vocês. Certo. E todo mundo ia comer aquela comida ali. Ô, donazinha, esse arroz mais vermelho, ele demora mais pra cozinhar, não? Ele é mais durinho, né? Mais durinho. Porque o branco é mais durinho. Mas é gostoso, entendeu? Ele alimenta mais, será? O que que a senhora acha? Ele é mais forte, igual o milho vermelho. É mais forte? É. Ah. Agora a gente quase não vê mais, né? Então, a gente vê uns que tem alguma coisa de vermelho, mas alguns grãos, não é, é tudo, né? Grão, isso. E é no integral só. É no integral mesmo. Então, mas o jeito que vocês faziam ficava mais parecido com o integral, não ficava, o arroz? Ah, eu acho que sim. É, ele ficava maiorzinho. Ele ficava assim, sabe, igual aquele...
aquele trigo que abria assim. Sabe, sei. O trigo? É, porque o trigo ele é vermelhinho, né? Então, ele abria. Ele abria. Igual uma pipoca, quase. É, porque você colocava mais um pouquinho de água nele, pra ele ficar uma bem cozidinho e ficar agora que reclama. Aí abria o grão. Aí abria o grãozinho. Nossa, devia ser gostoso. E hein? Aquilo era gostoso. Tá, sabe o que você tá falando aí? Tá apetecendo eu comer esse negócio aí, porque eu gosto de arroz puro, assim, sabe? Ah, tá. Imagina esse aí, vermelho, com grão aberto, assim. Ele é gostoso. E a mãe fazia o arroz, ela botava gordura de porco, botava alho, como é que ela fazia? Era gordura de porco e alho, né? Era só isso? Era, e era aquele alho crioulo, ué. Sei, aquele então, mais um pequenininho. Um dentinho, dois dentinhos já dava já valia. Também aquela aroma dele, né? Sei. E tá cheirando longe. Uhum. E sal, né? E sal. Ah, o sal é aquele sal que dá apagado. Ah, vocês usavam porque, o sal pra é porque não tinha esse outro saquinho de fininho, não. Não, né? Era aquele lá. Mas vocês compravam da loja direto, sim? Que era pagado ou não? Olha, isso aí agora eu não sei. Não lembra, que né? Minha mãe arrumava porque eu era pequena, né? Uhum. Eu só via ela fazer isso, mas não falava nada, né? As panelas eram de ferro? Panela de ferro. E areava com... Com areia? Com cinza. Não, ah, com cinza. Com cinza e palha. Sabe aquela busca, gente... Quando não era palha, era aquela bucha, limão, ficava igual alumina na panela. Mas a mãe não passava sabão debaixo da embaixo da panela, não, né? Não, ficava assim, o jeito que lavava, quando ia pra fazer as coisas, depois areava de novo. Areava de novo. É. Senão eu vou socar demais, ele quebra demais, né, chefe? Não pode quebrar demais. Não, mãe. Senão vira que dera. Vira que dera. Isso aqui já tá bom. Aí eu vou lavar e deixar de molho. E aí... Se tiver algumas casquinhas, depois eu tiro. Daí se der pra colocar no fogo antes de eu sair lá pro seu Joaquim, aí é bom, porque aí vocês eu já... Vocês vão que hora? Vai lá depois do almoço? Ah, eu acho que é meio de meio que não vai. Ah, então... Eu tô vendo aí, seu pôr agora. Aí deixa a água quentando igual ontem. Ah. E aí já põe na panela, já põe a água quente, né? Tá bom. Última banada agora? É, a última e vou lavar ele. Vou ver se você vai achar o gosto dele diferente. Diferente, né? Acho que se cozinhar tudo é bastante, Chico. Talvez é muito? Eu não sei. Quantos que dá? Dá um quilo pra mãe? Isso aí não dá um quilo, não. Dá quase um quilo. A mãe deu pra tu cozinhar? Né? É, põe tudo, porque só vai ficar guardando isso. Fica aí a fazer congelar? Não. Não, porque vamos fazer tudo hoje. Sabe por quê? Se quiser guardar, pode guardar outro dia. Coisa aí, mas... Chico. Vamos comer. Fala, dona Penha. Vou mostrar pra você. A senhorinha mandou... É o óleo de mamona. É 3 dias depois da lua minguante. Acho que é isso, né? E 3 dias. Óleo de mamona só faz 3 dias depois da lua cheia ou 3 dias depois da lua nova. E pra bronquite? Pagou. Leia pra nós. E óleo de mamona é bom pra bronquite. Tomar 3 gotinhas na lua minguante. Nossa. 3 dias que lembrar na lua tudo minguante. Isso. É. Aí eu deixei o papelzinho aqui. Tá bom. Legal, já valeu que já vai entrar nesse vídeo agora. Tá. Ok, agora lava. Lava e tira a cinza, né? Tira a cinza? E a cinza e o farelinho, né? É. Agora eu vou deixar ela aqui e depois lavo de novo. Ah, vai dar mais uma lavada depois dela descansar? É. Deixa o quê? Umas 2, 3 horas? Será não? Quanto vai mesmo, né?
Menos? Menos. Ah, então vai dar tempo de ver botar no fogo. Você não precisa deixar a água quente, né? É. Aí a senhora chama eu na hora que for fazer, na hora que for colocar no fogo. Uhum. É, deixa ela aí. Bota um paninho em cima. Isso. Ou não precisa? Não, se quiser pôr. Não, eu não quero nada. Os panos. Esse aqui? Eu tenho que arrumar o minha prateleira hoje aqui também. Valeu, dona Lazinha, então. Até daqui a pouco, né? Até, se Deus quiser. Agora eu vou arrumar o fogo aqui. E a senhora não vai aproveitar e fazer o almoço aqui? Vou fazer aqui. Ah, vai fazer aqui mesmo. Eu vou fazer aqui? Uhum. Sempre daí a janta, eu gosto de fazer lá, né? Só que da tarde deixar aceso aqui. É. Aí fica quentinho também. Fica quentinho, é. Fica. Já que o fogo tá aceso, vamos aproveitar. É, vamos ver se essa canjica aqui tá boa ainda. Ela tá boa, eu esquentei ela de manhã. Esquentou? Dei uma esquentada. Zedado não azedou ainda não. Acho que eu tô falando pra você, não azeda mesmo, não azeda mesmo. Ok. Então até já, dona Lazinha. Até, Chico. Depois desse almoço delicioso, né? Ah, é. Não sobrou quase nada, né? Aqui, ó. O quê? Não. Sobrou dois pedacinhos de torresmo. Um pouquinho aqui de mostarda, né? Uhum. E o resto foi pra barriga do povo. Ah, então. Vai fazer nessa mesma panela, né? Eu vou fazer essa aqui, né? Vai lavar mais alguma vez? Joga fora essa água? Eu vou jogar fora, lavo mais uma vez. Isso aí vai encher a panela, hein? Vai, se ela coisar, vou ter que dividir, né? É, acho que vai até a boca. Vai mesmo. Aí fica aí, quanto mais tempo ficar, mais gostoso fica, não é, donazinha? Fica, porque ela engrossa o caldo, né? É, e amolece também, né? É, amolece também. Aí precisa dar um jeito nesse fogo aqui, não? Ah, precisa. Agora não pode nem esquecer do fogo. Agora é só esperar. Agora é só esperar ela. E não esquecer de botar fogo. É. Então tá bom. Acho que pra de noite a gente pode experimentar isso aí. Ah, de noite já tá bom? É. Então tá bom. Vai arrumar o fogo? Isso aí, obrigado então, dona Lazinha. De nada, obrigado você, Chico. Até qualquer hora. Quer dizer, até daqui a pouco, né? Até daqui a pouco, se Deus quiser. Posso ver o fogo. Ah, sim. Pronto. Dona Lazinha, quanto tempo que ficou isso aí no fogo? Aquela hora que você pôs, por exemplo, era um meio-dia, não era? Ah, era mais cedo que meio-dia, eu acho. Será que eram as 11? As 11 então, era, né? 11 e meia, mais ou menos. Meia, né?
Então eu... Mas ficou até agora. Agora é o quê? Então ficou umas 5 horas. Será? Agora é quase 5 horas. Não, é 4 e pouco, né? 4 e pouco? É, ué. Que horas são? O João chega 4 horas, não é? João chega 4 e meia. Então, ué. 15 para 5. E o João já chegou? Já, acabou de chegar. Então já é quase 5 horas, dona Lazinha. Já. É, mas aí ficou cozinhando assim, afantado, né? É. Eu vou lá, voltei. É. Ô, Penha, experimenta então você primeiro pra eu filmar. Tá. Vai lá, vamos ver. Ai, tá pelando, hein? Você vai pôr o que, açúcar? Não, eu vou experimentar sem nada. Entendi. Primeiro sem nada. É, depois podia ser rapadura, né? Cadê a rapadura? Não, tô brincando. Nós experimentamos rapadura, tio Joaquim, né? Uhum. Boa rapadura, viu? Uhum. E a senhora não experimentou, donazinha? Do? Disso aí. Aprendi que agora? É. Eu experimentei. E aí, o que a senhora achou? Oi, eu achei bom. O Orlando falou que ela é bem mais forte. É mais forte que a branca. É, até o cheiro, né? É mesmo? É mais forte. Interessante. Isso aqui é muito bom. Não, eu vou ver ela comer primeiro. Eu quero fazer assim, né? Então, mas você não vai pôr açúcar? Não. Mas sem açúcar. Ô, dona Lazinha, põe um pouquinho pra mim, faz favor, mas assim, metade desse negócio aí sem cardo. Eu queria coisar assim com... Com o quê? É, de sal com carne. Ai, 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 isso aí é mãe direta pra mim, né? Não, não é não. É porque eu não comprei. Não, é porque que a minha irmã falou assim, e o homem comeu a canjica de sal com carne? Eu falei assim, não. Essa eu vou ficar devendo pra senhora, dona. Não, outra vez, você vem quando eu fazer. Eu já venho preparado. Preparado, é, ué. Ah, você quer só o... Ou se não, na volta amanhã, se eu achar algum açougue, aí eu já compro. Ah, não, bobagem, deixa pra outra vez, agora. Aí a gente frita um... É pra você ter desculpa pra você voltar de novo isso. Logo. É isso aí que eu quero só esse tanto. Só assim? É. Não, mas, dona Lazinha, eu como pouco mesmo. Oh, mas que coisa. Isso aí tá bom. Aí a senhora filma eu? Filma. Olha lá quem quer também, olha lá. Olha lá quem tá esperando, olha. Oi, oi, oi. Pronto, é aqui, ó. Você sabe ficar aqui? Tá achando eu? Tô. Tá. Olha como ele vai ficar bonito. Primeiro ele cheira, para depois... É diferente. É diferente? Tem outro sabor. Tem, né? Então, isso que o Orlando falou. A Thalisa não tinha entendido. Seu pai tá saindo de carro? Tem que filmar, momento histórico. Ele tá ligando o carro. Pra no carro não esquecer como que funciona, né? Mas sabe o que tá falando pra tia, que ela entendeu ontem lá no vídeo? É que ex era uma classe melhorzinha, então eles conheciam o milho branco. Por que o milho branco? Meu pai comprava. Agora eles não tinham dinheiro para comprar milho branco. Então era o milho da lavoura. Por isso que a mãe conhece mais a canjica amarela do que a canjica branca. Ah, então. Esse milho seria inferior, então, ao amarelo. É, entendeu? E o branco é branco. Ai, é. Gente, eu acho os dois gostosos porque eles são diferentes. É, ué. É, mas os dois são um alimento. Que eu acho que é um alimento simples e que alimenta de verdade, né? É, ué. Então. Dona Lazinha, muito obrigado. Ficou ótimo. Ah, de nada, Chico. Qualquer coisa que botar aqui vai ficar bom também. Eu acho que sim. Botar canela, botar mel, botar... como fala aquele negócio, né? Rapadura, melado. É, acho que qualquer coisa pra plantar sal que você tiver, né? Eu acho. Mel. Tudo. Mel também dá. Ou uma carne também, por que não? Então, isso que o Orlando falou, assim, que come aquele era assim, com mas, sal, pode comer isso aí também com exatamente, sal. Exatamente. Mas eu acho assim que um alho aqui, já um temperinho já dava. Já dá uma sopa, né? Já dá um negócio. Fritar um tocinho, botar um alho, nossa que delícia. Uhum. Ó. Nem pensa. Gente, faça na sua casa uma comida simples, demora pra caramba, dá mais trabalho, mas vale a pena. Ah, é, né? Obrigado, gente. Nada. Eu também gosto. Faz parte. E hoje nós estamos preparados.